바지에? Dá uma olhada ver se tá indo certo o negócio aí. Dá uma olhada ver se tá indo certo aí. Aqui mesmo? 600 metros, vira direito. Bom dia mais um vídeo do Bar Rodrigues na área, beleza? Estamos em Caçapava. Já viemos na capela da Menina Santa. Aí dei uma passada aqui no cemitério pra ver o túmulo dela. A capela dela lá. Agora vamos ver se a gente encontra a mina de carvão. Tá certo? Lá, Caçapava, Jambeiro. Polícia Rodoviária Federal. Da onde? Por quê? Mudou a rota aí? Você fala mais pra frente, vai mandar ir pra lá. Ah, isso mesmo, que né, é aquele caminho pela adulta e fazer isso, sair e fazer assim, né? Aqui é a entrada de Caçapava. É a entrada da cidade, né? Vai reto. Direito aqui. Aqui. Vamos seguir o negócio certo aí. Acho que é na próxima lá então, né? Nessa? Ou na outra? Vê a setinha que você tá indo. E mandou virar a esquerda de novo. Virei esquerda.
Vê o desenho se tá certo, é. Pra direita agora? Vai reto, vai pra... Ué, mãe, ué. Vê se o carro, vê se o azulzinho tá indo certo, é aqui mesmo. Se ele estiver seguindo e seguindo, tá certo. Passa aí que eu tô de boa, que eu não conheço o lugar. Tô procurando a mina. Estamos em Caçapava. Quanto tempo? 19 minutos. Acho que é reto, né? Ah, borda do lago. Tudo para construir, hein? Ó, que da hora. E agora? A fumaceira, poeira do caramba, né? Esperar esse carro aí, mas... Não, tá lascado comer poeira, mano. Bonito, né? Olha o lago lá embaixo. E será que a estrada vai ficar ruim desse jeito? Passou horrível a estradinha, hein? Pai do céu. Boa noite.
Nossa, cara. Instituto Santa Teresa d'Ávila. Estradinho tá muito ruim, cara. Pulando demais, motoca. Aí. Muito ruim. E vamos que vamos. Comendo poeira. Indo na beirada aqui que tá melhor. Desbravando Caçapava. Deu uma melhorada na estrada porque não tá pulando tanto agora não. Vai reto. Muito tempo? Falta quanto? 13 minutos. Ah, então tá perto. Segura aí que Paris Rally Dakar tá federal. Aqui tem uns trechos com asfalto, ó. Asfalto. Asfalto com buraco. Vou ter que entrar direito. Na onde? Aqui, ó, pra você ver, aqui é a Dutra. É. Ou não é? 80 piscando, tá gravando. É, rodovia mesmo.
Continua por essa rua reta. Oi? Agora é aqui, né? Perigo. Tá chegando. Arraiada ali, abandonada. Então tem mesmo, é que louco. Olha que louco, cara. Duzentos metros, o quê? Por isso, tem uma entrada aqui, ó. Estrada municipal vai Maria, não sei o que lá. É, quando a estradinha tá bem batida, assim que é top, ó. Aí não pula muito. Ó, lá tá horrível. Lá é porque asfalto tá cheio de buraco. Pega areia, é um B.O. Aí, como é que pula, rapaz? Sossego aqui também. E é bem afastado, né? É bem afastado. Ainda bem que a estradinha tá de boa. Olha a subidinha ali, ó. Vamos subir até isso aí? Olha que subida, cara.
É um lugarzinho bom para os caras fazerem um pedal mesmo, é? Bonita aqui a estradinha. Olha que bonito, cara. Olha os cachorros tudo dormindo. Olha que bonito aqui. Nossa, que lindo, né? Isso que fizeram a vila mesmo, né? É. É longe? É que essas coisas tem que estar longe mesmo, né? Hoje deu uma vazada de óleo. Deu? Na bengala? É. Dos dois lados tá um vazão um pouco. Outra estrada aqui, ó. Vai reto, né? Bonito, né? Quatro minutos? Foi, é. Agora é seis. Tá perto. Aqui a estradinha tá horrível. Ele joga muita pedra. Tá ruim. Daqui a pouco estamos chegando.
Nossa, aqui tá horrível a estradinha, cara. Aqui, ó. Que falou? Vai lá, Fazenda Bonfim. Nossa, cara. Sacanagem, hein?